Bom dia a todos, sejam todos muito bem-vindos, muito feliz em voltar aqui a casa, estou voltando de férias, preparei até uma colinha aqui para os recados, que tem bastante coisa legal para esse ano. Vamos então fazer a nossa prece? Vamos nos acalmando, a oportunidade de estarmos aqui no domingo para falar sobre o Evangelho de Jesus, recebendo toda essa energia, agradecendo aos mentores da casa, agradecendo a Jesus por estar conosco mais um domingo. E agradecendo a Deus pela nossa vida. Que assim seja, graças a Deus. Obrigado. Muito bom dia a todos, uma alegria muito grande estar novamente aqui. Agradeço a direção da casa pela confiança em me chamar novamente. Agradeço a Deus pela oportunidade da vida, por eu ter acordado hoje, um domingo tão bonito, não é? E agradeço a vocês pela presença aqui no Semeador, sejam todos muito bem-vindos. Como nosso companheiro Vladimir falou, nossa palestra de hoje tem como tema transformação. Esse tema na lição transformação, escolhe um versículo da carta que Paulo escreveu aos coríntios. Quem eram os coríntios? Os habitantes de Corinto. Corinto, uma cidade lá da Grécia. Antes da gente falar do tema aqui, não é, que o Emmanuel escolheu, vamos falar uma curiosidade para vocês. O Paulo foi um grande missionário do cristianismo. Mais até do que os apóstolos que conviveram diretamente com Jesus, ele foi responsável
pela divulgação da doutrina que Cristo trouxe ao mundo. Durante os 60 primeiros anos do cristianismo aqui na Terra, foi ele quem levou para fora dos muros de Jerusalém a mensagem de Jesus. Os apóstolos, valorosos na sua fé e no seu trabalho, ficavam restritos ali à Palestina, às imediações de Jerusalém. Construíram a Casa do Caminho, uma obra de caridade, vamos até poder comparar assim, o primeiro centro espírita que teve no mundo, não é? A primeira casa de evangelho que teve no mundo, Pedro, Tiago, João e demais apóstolos trabalhavam lá e atendiam, então, os judeus, aqueles que viviam em Jerusalém e nos arredores. Quem que levou durante 30 anos a mensagem de Cristo para além de Jerusalém? Foi Paulo. Paulo viajou muito pela Ásia, pela Europa. Paulo viajou à Espanha, visitou a Espanha, visitou a Grécia, terminou seus dias em Roma. E, como curiosidade, fizeram um levantamento, porque Paulo fez 4 viagens missionárias, e essas viagens estão muito bem documentadas, principalmente nos Atos dos Apóstolos, ali no Novo Testamento. Então, de cidade em cidade, como que se viajava naquela época? Ou no lombo de algum animal, um cavalo, um camelo, um burrinho, não é? Ou a pé, ou de navio. Navio, quando você ia atravessar um lago muito grande, que eles chamavam de mar, por exemplo, o Mar da Galileia, tão famoso em algumas passagens do Evangelho, não é um mar, é um lago, e ele é imenso, ele tem quilômetros de largura, e por isso as pessoas chamam de mar, não é? Mas, enfim, se as travessias não eram aquáticas, as pessoas caminhavam, e Paulo caminhou, segundo levantamentos feitos aí pelos estudiosos da Bíblia, 16.886 quilômetros ao longo de 30 anos. Tem gente que não anda de carro isso, não é? A vida inteira quase. Vamos arredondar para 16.900, 17 mil quilômetros Paulo caminhou. Caminhou pregando o Evangelho. Se a gente acha isso muito, Jesus, nas suas andanças, quanto tempo Jesus teve a sua vida pública? 3 anos apenas, dos 30 aos 33. Durante esses 3 anos de vida pública, Jesus caminhou cerca de 5 mil quilômetros, segundo o levantamento dos entendidos também. Se nós extrapolarmos, né, 3 anos é 10% de 30. Então, se multiplicarmos por 10 para ter uma compensação aí pelo tempo de vida de Paulo, não é? Se Jesus tivesse pregado durante 30 anos, ele teria andado 50 mil quilômetros. Não era fácil viver naquela época, não é? Mas graças a essas personalidades tão queridas que nós temos hoje a nossa doutrina cristã, que é a base da doutrina espírita. Então, voltando ao nosso tema, depois de saber que Paulo andou tudo isso, o trecho que o Emmanuel escolheu para comentar da carta aos Coríntios é esse daí. Na verdade, nem todos dormiremos, mas todos seremos transformados. E aí vem o título da palestra, Transformação. Nem todos dormiremos, mas todos seremos transformados. Nem todos dormirão na hora da morte, porque se acreditava que a pessoa podia dormir, como até hoje algumas religiões acham, não é? Que quem morre vai ficar dormindo num repouso. Seremos transformados. Que tipo de transformação ele imaginava, a gente não sabe muito. Mas o que que o Emmanuel interpreta à luz da doutrina espírita? Ele diz textualmente que nem todas as criaturas, quando retornam ao mundo espiritual, caminham às tontas. Emmanuel escreveu isso pela mediunidade do Chico Xavier. Nem todas as criaturas caminham às tontas. E aí a gente pode se perguntar, como assim? Tem gente que caminha à tonta quando volta para o mundo espiritual? Em outras palavras, tem gente que fica confuso, tem gente que fica perdido? Tem, e tem muita gente que fica perdida quando volta para o mundo espiritual. Por quê? Por desconhecimento da situação que está vivendo, porque não se preparou adequadamente durante a sua vida física para esse retorno, não é? Esse retorno, eu costumava ouvir os mais velhos dizendo, quando eu era criança, a única certeza da vida é a morte. É um assunto estranho da gente falar, ainda mais num domingo de manhã, está um sol bonito lá fora, não é? Mas é uma grande verdade, nós estamos aqui na Terra de passagem. Voltaremos. A única certeza que nós temos é que nós voltaremos. Quando? Aí é outra história. Alguns mais cedo, outros mais tarde.
alguns, não é, de uma forma menos traumática, outros de uma forma mais traumática, mas todos retornaremos ao mundo espiritual. E aí, quando nós retornamos ao mundo espiritual, ensina o Espiritismo que nós passamos por um período de perturbação. O despertar do outro lado não é simples, não é? E por que que não é simples? Porque a maioria dos seres humanos vive numa contemplação muito grande da matéria. Se a gente vive aqui na Terra durante 70, 80, 90, 100 anos, esse tempo todo de vida, ele vai produzir um certo anestesiamento nas nossas sensações espirituais. E esse anestesiamento vai ser maior quanto maior for a nossa dedicação à matéria. O que que você está querendo dizer, Marcos? Eu estou querendo dizer o seguinte, não sou eu que digo isso. Está lá nos livros de Allan Kardec, no Evangelho segundo o Espiritismo, quando ele fala da desencarnação, os espíritos explicaram isso a ele. A criatura humana, ela vive no mundo físico, ela interage com o mundo físico. Muitas coisas são necessárias para que nós mantenhamos a nossa vida, que nós precisamos comer, nós precisamos beber, nós precisamos trabalhar, não é? Temos que dar um sentido à nossa vida. Tudo isso é correto e faz parte da existência de cada um. Porém, algumas pessoas se incomodam demais com certas coisas. O que que produz o anestesiamento espiritual? Tudo aquilo que exalta a sensualidade. E aí, quando a gente fala na palavra sensualidade, muita gente leva para a conotação sexual dela. Mas não é só isso. Sensualidade é tudo aquilo que diz respeito aos nossos sentidos. Quais que são os nossos sentidos? Paladar, olfato, visão, tato e audição. Então, tudo que impressiona os nossos sentidos vai mexer com essas sensações físicas que nós temos. Seria muito interessante, não é, se a gente pudesse ver as formas pensamento que André Luiz nos ensina, que todos nós produzimos quando pensamos. De repente, aqui, não é, nessa plateia tão bonita, tão seleta, pode ter alguém que está me assistindo aqui e já pensando lá na hora do almoço, né? Aí, qual que é a imagem mental que ele está fazendo? Puxa vida, quando eu chegar em casa, eu vou acender a churrasqueira e vou comer aquela carninha, né? Opa, que beleza, né? O outro pode estar lembrando de ontem à noite. Olha, eu comi aquela massa e bebi aquele vinho que, nossa, estava uma delícia. E aí, quando ele ouve eu falando o vinho aqui, opa, ele desperta, né, e vai ver o que que o palestrante está falando de vinho aí. Essas coisas dizem respeito aos nossos sentidos. Assim, não é, como a vida sexual também, assim como coisas que mexem com os nossos sentidos emocionais, aqueles que estão aqui dentro da nossa cabeça, o gosto pelo poder, o gosto pela riqueza, não é? O gosto pela beleza. Tem pessoas que são dependentes da beleza física e fazem de tudo para preservar essa beleza até o final das suas vidas, e todo mundo é bonito, né, de acordo com a fase que está vivendo, mas tem algumas pessoas que exageram nesses cuidados. É errado isso, Marcos? É errado comer? É errado fazer o meu churrasquinho aqui no domingo de tarde? É errado eu querer me alimentar bem no sábado à noite, compartilhar de um momento de confraternização com a minha família? Em primeiro lugar, o Espiritismo não condena nada. Nada é errado. Poderemos falar mais apropriadamente que talvez agora não seja a hora de estarmos pensando no churrasco, não é? Não seja a hora de estarmos pensando naquilo que eu vou fazer mais tarde, naquela festa que eu tenho, na preparação da recepção que eu vou fazer para o pessoal lá em casa. Cada hora tem o seu objetivo correto. A hora que é agora, se nos propomos a vir ao Centro Espírita de manhã, é para assistirmos à palestra e procurarmos absorver alguma coisa desses ensinamentos que serão passados. Paulo também escreveu uma frase muito célebre: tudo me é lícito, mas nem tudo me convém. Não é? A gente pode aproveitar de tudo que tem no mundo, sem exagero. Por quê? Porque senão, na hora que voltamos ao mundo espiritual, estamos com os sentidos anestesiados. Não conseguimos ver, não conseguimos ouvir e não conseguimos perceber o mundo espiritual que existe à nossa volta. Continuamos vendo, ouvindo e sentindo o mundo físico. E aí são esses casos que nós falamos, de obsessão, em outras linhas religiosas falam de encosto, não é? Antigamente lá o catolicismo falava de alma penada. Por quê? Porque a pessoa morre, ela desencarna e continua vivendo como se estivesse viva. Ela está dormindo para o mundo espiritual. Ela está andando às tontas, como disse Emmanuel. Ela continua frequentando
o local onde ela trabalhava. Ela continua convivendo com os familiares dela dentro do próprio lar e não percebe que já passou para o outro lado da vida, o lado da verdadeira vida. Por quê? Porque deu muita importância àquilo que satisfaz a matéria e àquilo que satisfaz as nossas necessidades físicas, as nossas necessidades sensoriais, não é? Então, Emmanuel continua discorrendo, dizendo que a gente precisa fazer esse despertamento, essa transformação espiritual, porque ele diz que nós temos duas portas muito importantes na nossa existência. A porta de entrada na existência física, que é quando nascemos aqui, e a porta de saída, que é quando desencarnamos. A porta de entrada, ela vai nos conduzir a locais de acordo com as nossas necessidades reencarnatórias. Fazemos um planejamento espiritual e vamos nascer num país, numa cidade, numa família, exatamente condizente com aquilo que necessitamos para o nosso aprendizado. Isso faz parte da misericórdia divina. Deus permite que nós resgatemos nossas faltas passadas com as lições exatas que precisamos. Então a nossa porta de entrada, ela é determinada antes. E a porta de saída, quando retornamos ao mundo espiritual? Emmanuel tem uma frase interessante nessa lição que diz assim: o túmulo de uma existência é o berço de outra, né? Quando nós saímos da vida física, nós estamos renascendo no mundo espiritual. Essa porta de saída, ela depende do quê? Depende de mim. A transformação é individual. Eu posso fazer durante a vida inteira o que eu quiser. Deus me dá essa liberdade, eu tenho esse livre-arbítrio. Mas, como Deus é justiça infinita, Ele vai cobrar as consequências daquilo que eu fizer. Então, na hora que eu voltar para o mundo espiritual, eu vou encontrar exatamente a situação que eu preparei aqui na Terra. O nome dessa casa é O Semeador, não é? Essa palestra, essa passagem do Evangelho, né, do semeador que saiu a semear sementes pelo campo, é muito bonita, não é? Nós todos somos semeadores, semeamos durante a nossa vida inteira os frutos que colheremos amanhã. E esse amanhã pode ser ainda encarnados ou no mundo espiritual. Então a nossa porta de saída vai depender daquilo que fizemos aqui na Terra. E como eu falei, essa transformação, esse plantar é individual. Eu posso muito bem ser um ótimo conselheiro, né? Eu sou procurado, as pessoas me perguntam: Marcos, o que que eu faço a respeito disso? O que que você acha daquilo? E eu posso dar excelentes conselhos. Os conselhos que eu dei para alguém vão implicar na minha chegada no mundo espiritual? De certa forma, sim. Se eu ajudei alguém, isso acaba voltando para mim, porque o bem que se faz sempre retorna, não é? Mas o que que vai valer mesmo se eu apliquei aqueles conselhos na minha vida? Por que isso, gente? Tem essa imagem aqui de uma lagarta se transformando numa borboleta, não é? O que que a lagarta faz? Ela tece o casulo no galho mais apropriado, no local mais seguro que ela encontra. Ela se transforma durante alguns dias, algumas semanas, dependendo de cada espécie, e quando ela rompe o casulo, ela é uma borboleta linda. Nesse caso aqui, a lagarta é muito bonitinha também, não é? Uma lagarta bem colorida, aí azul e amarela, mas tem umas lagartas muito feias. Feias de acordo com o nosso ponto de vista, porque toda a criação divina é bonita, não é? Mas algo que não nos agrade ao olhar, de repente ela se transforma numa borboleta muito bonita. E a metamorfose da lagarta em borboleta é um símbolo muito real para nós que entendemos qual que é a função da encarnação aqui na Terra. Nós estamos na Terra como se estivéssemos entrando no casulo. O que vamos fazer aqui durante todos os anos da nossa existência vai determinar se essa borboleta que vai sair do casulo, ela é mais bonita ou menos bonita, mais iluminada ou mais obscurecida. A lagarta não faz a metamorfose dela coletivamente, é uma lagarta por vez. Eu nunca vi um pé de lagarta. Eu já vi, na minha casa tem algumas árvores ali, alguns casulinhos um do lado do outro, mas dentro de cada casulo é uma lagarta só. E ela vai se transformar numa borboleta. Assim é com o ser humano. Nossa transformação é individual. Não dá para terceirizar a nossa evolução. Jesus disse: a cada um segundo suas obras. As minhas obras vão determinar a transformação que eu vou sofrer, que eu vou participar na minha vida depois ou não. O Espiritismo pode ajudar nessa transformação? Pode ajudar muito. E não só o Espiritismo, toda a religião pode ajudar bastante. Na década de 1980, e eu vivi essa década já, não é, na minha fase
pré-adulto, né, finalzinho da adolescência, isso foi no século passado. Quando a gente fala, nossa, você viveu no século passado, vivi no século passado. Né? Não está tão longe assim. Né? Lá na década de 1980, teve um encontro ecumênico em Berlim, lá na Alemanha. Um encontro ecumênico, vocês sabem, é uma reunião de várias linhas religiosas. Não é? E fizeram uma pergunta para o Dalai Lama, uma pergunta meio provocativa. Monge, qual que é a melhor religião que existe? E aí todo mundo estava crente que ele iria dizer que era o budismo, né, que é a religião que ele pratica, a linha filosófica que ele pratica. E ele disse o seguinte, olha que bonito. A melhor religião é a que mais te aproxima de Deus, é aquela que te transforma e te faz melhor. A melhor religião é aquela que mais te aproxima de Deus. O que nos aproxima de Deus? Jesus é o nosso exemplo, questão 625 do Livro dos Espíritos. Kardec perguntou, quem Deus ofereceu de guia e modelo para a humanidade? Vê de Jesus, é a resposta. O que que Jesus fez durante a vida inteira dele? Serviu. Não é? Então, servir ao próximo nos aproxima de Deus, nos aproxima da perfeição, nos leva a uma transformação tão necessária para a nossa evolução espiritual. E o mais interessante dessa resposta do Dalai Lama é que existe a palavra transformação, o verbo transformar aí de novo, né, é aquela que te transforma e te faz melhor. Então parece que isso é um consenso entre as filosofias religiosas, a necessidade de nos transformarmos. E tão interessante quanto encontrar nessa fala dele o verbo transformar, é ver que essa resposta é em tudo semelhante à resposta que os espíritos deram a Kardec. Kardec perguntou, questão 842 do Livro dos Espíritos, primeiro ele argumentou e depois ele fez uma pergunta. Ele argumentou o seguinte, como todas as doutrinas que existem na Terra guardam a pretensão de ser a única expressão da verdade, porque todo mundo acha que é, o Espiritismo acha que é a representação da verdade. O evangélico acha que é, o católico acha que é, não é? Então, se todas elas guardam a pretensão, olha que Kardec disse, a pretensão de ser a expressão da verdade, como que a gente pode reconhecer qual que é essa verdadeira doutrina? A resposta que os espíritos deram a ele foi o seguinte, será aquela que mais homens de bem e menos hipócritas fizer, pela prática da lei de amor e de caridade, na sua maior pureza e na sua mais ampla aplicação. Será aquela que mais homens de bem fizer? O que é o homem de bem? Vamos consultar lá o Evangelho segundo o Espiritismo, uma liçãozinha de casa, para quem quiser fazer hoje na tarde, né, depois do almoço. O homem de bem, um capítulo inteiro ali do Evangelho segundo o Espiritismo, Allan Kardec dá as principais características do homem de bem. Para quem não quiser ler, não tem tempo, tem preguiça, eu vou dar um exemplo. Chico Xavier. Né? Chico Xavier foi um homem de bem aqui na Terra, desinteressado, fazia o bem pelo bem, sem esperar nada em volta, ajudava sempre que podia, e quando não podia, dava um jeito de ajudar também. Viveu assim como Jesus para servir aos outros. Então, aí nós esperamos, não é, estarmos convencidos já de que a transformação é necessária. É sempre bom quando a gente tem um modelo para seguir. Uma pessoa que quer começar a cantar, por exemplo, vai nos primeiros shows imitar algum cantor que ela admire. O jeito de dançar, os trejeitos, até o linguajar, não é? Um artista vai fazer a mesma coisa. Alguém que admira determinada personalidade vai procurar se portar igual. Como eu disse há pouco, o nosso modelo é Jesus, mas aí a gente vai falar, nossa, mas Jesus é o Espírito perfeito, né? Ele já é perfeito há bilhões de anos. Ele é um modelo difícil de ser alcançado. Ele pode ser perseguido e deve ser perseguido, porque a nossa função é viver como Jesus viveu. Mas existe um modelo mais perto de mim aqui que eu consigo me espelhar? Existem vários, tá? A gente tem, por exemplo... esse daqui é aquele, né, a resposta dos espíritos. Existe, por exemplo, o próprio Paulo, que a gente tirou aqui o versículo da sua carta aos Coríntios. Aqui está uma cena da sua conversão, perseguidor ferrenho dos cristãos. Ele defendia com unhas e dentes a lei mosaica. Por quê? Porque ele só conhecia aquilo. E aí, de repente, numa viagem que ele estava fazendo a Damasco, para prender cristãos, prender, torturar e matar, porque ele fazia isso e mandava fazer isso, ele vê uma luz na frente e cai do cavalo. E aí ele ouve aquela voz, Saulo, Saulo, por que me persegues? Jesus falando com ele. E a conversão que se dá naquele momento é tão intensa que ele, ajoelhado e cego pela luz que o atingiu, ele pergunta com toda a humildade, Senhor, que queres que eu faça?
transformação de Paulo. Não é? E aí Paulo, durante 30 anos, vai percorrer esses quase 17 mil quilômetros que eu falei aqui, sofrendo, sendo castigado, sendo preso, sendo julgados pelos seus irmãos de raça que não compreendiam aquela conversão dele, não é? E morrendo depois como mártir do cristianismo. E, repito, uma das principais figuras do cristianismo nascente. Ah, Marcos, mas o Paulo também é difícil, hein? Você vai querer que eu ande 16 mil quilômetros aí? Não vou conseguir. Vamos ver outros exemplos aí. A gente tem Maria Madalena. Esse daqui é um quadro de um artista russo chamado Alexander Ivanov, que pintou em 1835. Nesse século aí eu ainda não estava vivo, né? Mas não como Marcos, eu podia estar encarnado em outra, né, em outra persona, em outra personalidade. Aqui é Maria Madalena vendo Jesus saindo do túmulo, né, a porta do túmulo depois da sua crucificação. Quem foi Maria Madalena? No Evangelho nós encontramos que é aquela mulher de quem Jesus expulsou 7 demônios. E só, não é? Depois ela começou a fazer parte da comitiva que acompanhava Jesus, e nós, na nossa mente fértil, gostamos de exagerar, gostamos das fofocas, já deduzimos, ah, Maria Madalena era prostituta, Maria Madalena era mundana, não está escrito isso no Evangelho, está dizendo que ela tinha 7 demônios. É lógico que quem tem 7 demônios não deve ser uma pessoa muito equilibrada, mas todo o resto que se tem é um pouco de fantasia da nossa cabeça. É lógico que existem livros mediúnicos que contam com detalhes a vida dela, e eu estou brincando aqui, né? Mas qual que é a lição da conversão de Maria Madalena? Era uma mulher que gostava das coisas do mundo, aquilo que eu disse antes, que impressiona os nossos sentidos. Ela se converteu a Jesus, ela se transformou, terminou os seus dias cuidando de leprosos. A pessoa que era vaidosa, a pessoa que gostava de viver em meio a ambientes perfumados, em meio à alta sociedade judaica, ela vai terminar a vida com doentes, com pessoas que emitiam odores fétidos, não é? Se transformou para servir ao próximo. Maria Madalena é difícil de ser seguida. Eu acho que eu não tenho estômago para ir atender um doente que exala mau cheiro lá, não é? Vamos ver outra pessoa. Francisco de Assis. Né? Francisco da cidade de Assis. O que que Francisco fez? O São Francisco, aí quem gosta dos animais admira muito ele, não é? Ele era de uma família rica, milionária, a mais rica da cidade, o pai dele um grande comerciante de tecidos. Por várias circunstâncias ali, que uma palestra inteira seria pouco para falar sobre Francisco de Assis, ele se converte ao cristianismo também, e o pai dele diz, você está louco, eu vou te deserdar, você não vai ter mais um centavo da minha herança. Ele vai no meio da praça mais movimentada de Assis, se despe por completo, fica nu e diz, eu não quero nada do que é teu, eu quero só o que é do meu pai que está nos céus. E vai viver a vida, não é, de pobreza e de dedicação aos pobres. Francisco de Assis. Ah, Marcos, eu não estou preparado para ficar apelado na frente dos outros. Ele não vai ser o meu exemplo, não. Admiro, mas não consigo seguir. Vamos ver outro Francisco. Já falei do outro Francisco, que é Francisco Cândido Xavier, né? Esse é um exemplo, gente, né? Francisco, os personagens do Evangelho estão lá 2000 anos atrás. Aí Francisco de Assis está há uns 500, 600 anos atrás. O Chico Xavier estava com a gente aí até outro dia, né, gente? É uma pessoa que talvez muitos de vocês tenham conhecido ou pela televisão ou até pessoalmente. Eu tive a graça de visitar Chico Xavier em vida ainda, não é? Então, é uma pessoa mais próxima, só que próxima fisicamente, mas distante demais em termos de luminosidade espiritual, não é? Puxa, ser igual ao Chico? Difícil, Marcos, difícil, não sei se eu vou conseguir. Tá bom, então já que nenhum desses exemplos que eu dei, apesar de serem ótimos, eles estão mais aí de acordo com a nossa realidade, vamos falar desse sujeito. Quem que é esse sujeito aí? Ó? Vamos tentar adivinhar quem que é. Jesus está ali ao lado dele e tem um barco ali atrás. Quem era o pescador que Jesus recrutou? Ah, a maioria dos apóstolos eram pescadores. Mas para quem que Jesus disse, venha, eu vou te transformar em pescador de homens? Pedro. Né? E por que que o Pedro é um exemplo mais próximo da gente? Tem um pastor presbiteriano chamado Hernandes Dias Lopes, ele tem palestras aí no YouTube, e a gente não deve ter preconceito nenhum, não é? Porque qual a melhor religião? Aquela que mais homens de bem fizer. Né? Tem palestras muito boas deles. Né? Assisti uma palestra recentemente, que ele dizia que Pedro mora debaixo da nossa pele. O sangue dele corre nas nossas veias. Nós somos Pedro, ele disse assim na palestra dele. Por quê?
Porque Pedro, apesar de ter convivido dioturnamente durante 3 anos com Jesus, testemunhando cegos voltarem a ver, mudos voltarem a falar, paralíticos voltarem a andar, Lázaro sair do túmulo, Pedro era vacilante na sua fé. A conversão dele não tinha se tornado completa durante a vida de Jesus. Nós não somos assim. Estamos aqui no centro, assistindo a palestra, achando bonito, não é? Nossa, é verdade, Francisco de Assis, Chico Xavier, Pedro. A vida é uma maravilha. As dificuldades que eu tenho lá fora não são nada. O que interessa é evoluir espiritualmente aqui dentro. A gente está pensando isso. Aí a gente sai lá fora, dá um tropeção na escada e fala, mas essa vida é uma droga mesmo. Olha aí, sujei meu sapato novo. Não é assim? A gente tem esses altos e baixos que o Pedro tinha. Pedro ia na mesma velocidade para as alturas do céu e para as profundidades do inferno, metaforicamente falando. Pedro está pescando à noite no seu barco. Jesus não está com eles, e vê uma figura se aproximando, andando sobre as águas. E aí Pedro pergunta, Senhor, és tu? E ele diz, sim, Pedro, sou eu. Se és tu mesmo, faze com que eu ande até você sobre as águas. E Jesus diz, vem, Pedro. E Pedro, todo cheio de fé, não é? Com toda a convicção que ele tinha, sai e caminha sobre as águas. A nossa fé, aquela fé que nós temos quando está tudo bem. Porque quando está tudo bem é fácil ter fé. E quando está tudo mal? Aí pode ser que nós vacilemos. De repente, Pedro se dá conta de que estava andando sobre as águas, uma onda mais forte pode ter batido na perna dele, ele se assusta e ele vacila na fé. E o que acontece? Ele afunda no mar. E Jesus vai lá e dá a mão para ele e o resgata. Pedro estava nas alturas e desceu para as profundidades. Igual a nós, né? Pedro era uma pessoa estourada, dizem, não é? Era um apóstolo que gostava de pagar mico, não é? Falando uma linguagem mais moderna aí, não é? Ele sempre falava alguma coisa que Jesus o contradizia. No episódio que antecedeu a última ceia, Jesus começou numa demonstração de humildade e de que o verdadeiro mandatário é aquele que mais serve. Ele foi fazer o lava-pés, não é? Ele se cingiu com uma toalha, se ajoelhou, pegou uma bacia e começou a lavar os pés dos discípulos. E aí Pedro diz para ele, Senhor, tu vais me lavar os pés? Não, Senhor, eu que tenho que te lavar os pés. E aí Jesus responde, Pedro, se eu não te lavar os pés, você não vai participar da minha obra. Querendo demonstrar, não é, que a humildade é que faz participar da obra. E aí o que Pedro deve ter respondido? Não está escrito isso textualmente no Evangelho, mas do jeito, né, a personalidade dele, a gente deduz assim, ah, então tu vais me lavar os pés, o corpo, a cabeça, vai um banho completo em mim, não é? Então Pedro tinha essas oscilações de humor. E no episódio final, então, quando Jesus vai ser crucificado, ele diz, olha, daqui a pouco eu não estarei mais com vocês, Jesus fala para todos os seus apóstolos. E aí o Pedro fala para ele, mestre, eu vou com você aonde for. Não, Pedro, aonde eu irei esta noite, tu não poderás ir. E aí ele diz, mestre, eu morrerei por ti. Pedro diz assim, eu morrerei por ti. E aí Jesus fala, Pedro, Pedro, essa noite ainda, antes que o galo cante, tu me negarás 3 vezes. E é isso que acontece, nós temos aqui uma imagem, não é? Pedro envergonhado, uma fogueira no chão, o galo lá atrás, e Jesus lá longe, sendo castigado e observando Pedro de longe. O que aconteceu nessa noite? Jesus foi preso, todos os apóstolos fugiram com medo de serem presos e serem torturados e mortos também. E aquele Pedro que tinha dito que morreria por Jesus, foi um dos primeiros a correr, fugiu. Não entendeu a mensagem de Jesus. Quando Jesus foi abordado no Monte das Oliveiras, depois de orar e pedir a Deus, Pai, se for possível, afasta de mim esse sofrimento, mas seja feita a tua vontade, não a minha. Quando que nós falamos isso para Jesus, não é? A gente só fala a primeira frase, quando a gente fala isso para Deus, a gente só fala a primeira frase que Jesus disse, Pai, se for possível, afasta de mim esse sofrimento. E a gente não completa, mas que seja feita a tua vontade, não a minha. Né? Às vezes nós passamos por situações desagradáveis que são necessárias ao nosso crescimento espiritual. Pedro, não entendendo a mensagem de Jesus, na hora que vê os guardas, desembainha a sua espada e corta a orelha de um guarda. E Jesus vai lá e fala, Pedro, guarda a tua espada, a minha mensagem não é de violência. Pega a orelha de Malco, que é esse soldado romano, e restitui no lugar pelo poder magnético todo que Jesus tinha, sabia manipular as células físicas, não é? Pedro ainda não tinha compreendido a mensagem de paz e amor de Jesus, então ele foge. E aí,
meio arrependido, ele vai procurar ver o que estava acontecendo com Jesus. A noite estava fria, acendem uma fogueira ali no pátio do Sinédrio, não é? Que é onde aconteciam os julgamentos, todo mundo querendo saber aquela agitação toda que estava acontecendo. Pedro se aproxima da fogueira e uma serva que está passando fala o seguinte: tu também estavas com Jesus? E o Pedro fala: não sei o que dizes. Primeira negação. E olha só, às vezes a gente não lê o evangelho com muita atenção ou com a atenção que deveria ler, não é? Pedro vai num crescente de entusiasmo para negar que conheceu Jesus. Primeiro ele diz assim: não sei o que dizes. Aí passa um tempinho, ele está ainda se aquecendo, olhando, observando Jesus de longe, sendo castigado, sendo escarnecido, sendo cuspido no rosto. E aí uma outra pessoa se aproxima e fala assim: olha, eu tinha visto de dia, esse daí também estava com o prisioneiro. E aí Pedro responde em alto brado: não conheço tal homem. Primeiro ele diz: não sei o que diz. Depois ele eleva o tom e diz: não conheço tal homem. Ele nega Jesus pela segunda vez. Passam-se mais alguns minutos, uma outra serva vem, não é, com vinho, com pão, para ajudar o pessoal a passar a noite naquela vigília, e ela, ouvindo Pedro falar, reconhece um sotaque diferente de quem morava em Jerusalém. Então ela fala assim: tu és um deles, pois o teu sotaque te denuncia. O que está escrito lá no Evangelho de Mateus? Então Pedro começou a praguejar e a jurar, dizendo: não conheço esse homem. Ele começou a praguejar, ele começou a falar palavrão. Eu não conheço esse homem, não me coloquem nessa confusão. Eu juro que eu não conheço esse homem. Nesse momento o galo canta três vezes e é essa imagem. Jesus olha para Pedro, Pedro olha para Jesus, e talvez nesse momento tenha ocorrido a transformação de Pedro. Ele sai envergonhado, acontece tudo o que aconteceu, Jesus volta do mundo espiritual em corpo espiritual, a ressurreição de Jesus é em corpo espiritual, aparece a Maria Madalena, antes de qualquer outro dos apóstolos, mostrando que a transformação de Maria Madalena tinha sido real e no tempo que ele ainda estava com eles, e só depois aparece para os apóstolos. E quando ele aparece para os apóstolos, depois de, entre aspas, fazer as pazes com Pedro, não é porque Jesus não precisava disso, ele estava muito acima disso, ele pergunta: Pedro, tu me amas? E aí Pedro responde: amo-te, Senhor. Então vai e apascenta minhas ovelhas. Passa um minutinho, Jesus pergunta: Pedro, tu me amas? Ele disse: amo-te, Senhor. Então vai e apascenta minhas ovelhas. E pela terceira vez, Jesus pergunta: Pedro, tu me amas? Repetindo as três negações de Pedro. E Pedro, já chateado, está escrito no Evangelho, ele disse: Senhor, eu já disse que eu te amo. Então vai e apascenta minhas ovelhas. Transformação no coração de Pedro começa a acontecer. E ele vai, funda a Casa do Caminho, tem uma obra magnífica durante mais de 30 anos em assistência aos outros. Ele se torna o líder do cristianismo. Tanto é que, se nós formos ver pela filosofia da religião católica, os papas que existem hoje, que são os líderes da Igreja Católica, eles são sucessores de Pedro. Para a filosofia católica é isso, não é? Pedro se torna o líder, ele se torna a referência. Alguém queria saber alguma coisa, ia lá e perguntava para Pedro. E Jesus aceita, mesmo Pedro tendo negado três vezes, aceita a colaboração de Pedro e o fortalece para que ele se torne esse líder. E no final da sua vida, Pedro vai ser martirizado e vai ser crucificado como Jesus, porque a intolerância era muito grande naquela época. Se ainda é grande hoje, imagine antes, não é? Então, a única coisa que Pedro pede é assim: eu não sou digno de morrer igual ao meu mestre. Então o crucificaram de cabeça para baixo. E Pedro morre crucificado também. Então o Pedro, aquele estourado, aquele que caminha sobre as águas e afunda, aquele que jura morrer por Jesus e o nega em seguida, é o nosso retrato, não é? Mas como Pedro se transformou, nós também conseguimos nos transformar. Em que momento que Jesus toca o nosso coração e nos transforma? Quando que isso vai acontecer ou quando que isso já aconteceu? Não precisa ser só por sofrimento não, gente. Às vezes quando o nosso filho nasce, não é? E aí nós percebemos: puxa, mas aí está todo o amor da minha vida. Eu vou dedicar a minha vida a cuidar desse ser frágilzinho. E esse ser frágilzinho vira um baita de um homão, uma baita de uma mulher depois, não é? Meu filho hoje é maior do que eu e nasceu prematuro, era todo cor de laranja, tinha que tomar banho de sol ali, e hoje é maior do que eu. E aí a nossa vida vai, não é? Ah, vou viver em função dos meus filhos, vou viver em função de quem precisa, vou viver em função de quem sofre. Naquele momento pode ser então que o coração foi tocado.
não é? Que a minha transformação começou, porque essa transformação começa e não termina. Ela é contínua e infinita. Nós vamos estar sempre nos transformando. Quando? Pode ser por um sofrimento. Ah, quando a minha mãe morreu. Não é? Quando a minha mãe passou para o plano espiritual. Aquilo pode ter mexido de uma forma tão grande comigo que ali é o início da minha transformação. Quando? O mais conveniente seria se não precisasse de um momento específico para isso. Que momento foi a sua transformação? Agora, não é? Eu estudo a doutrina espírita, eu tenho consciência de que eu preciso me transformar. Olha o que está escrito naquela propaganda, ali naquela faixa, né, para doar nota fiscal paulista. Depois eu vejo, e aí a pergunta embaixo, pode ser hoje? Né? Porque a gente sempre tem essa depois eu vejo. Né? Outro dia eu vi na internet uma animaçãozinha, né, de uma personagem ali que estava dizendo que ia começar a fazer alguma coisa. E ela dizia, quando era criança ainda, ah, quando eu for adulta eu faço. Aí uma imagem dela adulta. Ah, quando eu tiver dinheiro eu começo. Uma imagem dela mais velha. Quando eu tiver preparado eu vou. E aí uma imagem dela já como esqueleto. Não deu tempo de fazer. Né? Quando que é a hora de se transformar? É agora, gente. O Emmanuel encerra a explanação dele nesse capítulo Transformação, dizendo o seguinte: como a função da vida é renovar para a perfeição, transformemo-nos para o bem desde hoje. Não é amanhã, não é depois da manhã, não é quando eu ganhar na loteria. Eu vi essa semana que a Mega Sena está acumulada em 51 milhões. Eu nem sei se alguém ganhou, porque eu não joguei, então eu não conferi. Já pensou? Ah, se eu ganhasse 51 milhões, eu ia abrir um monte de orfanato. Você não pode abrir um monte de orfanato hoje. Você pode levar dentro do teu carro um sanduíche. E aí dá para aquela criança que você encontra na rua. Teus filhos já se formaram e você ainda tem os cadernos e os livros dele. Doe para quem está precisando e não tem condições de comprar. Ande com um casaquinho velho ali no carro, não rasgado, porque se você não usa roupa rasgada, por que, que o outro vai usar? Mas um casaquinho que você já não quer mais, ah, saiu da moda, né? Eu evoluí espiritualmente, então eu cresci, né? Meu corpo, aí não cabe mais o casaco em mim, né? Tem gente que evolui bastante ao longo da vida, né? Não cabe mais, deixa ali no banco de trás do carro, e aí numa noite fria que está passando aí, dá para alguém que você encontra no semáforo. Não precisa ser rico. Ah, quando eu tiver muito conhecimento doutrinário, eu vou fazer o bem. Eu vou sair por aí aconselhando as pessoas. Vou fazer que nem Paulo. Vou andar. Não precisa. Se a tua palavra for de incentivo para o outro, já basta. Você, quando sai do seu prédio que você mora ou aonde você trabalha, você dá bom dia e boa tarde para o porteiro do prédio? Né? E você faz isso de forma mecânica ou você o cumprimenta olhando nos olhos e sabendo o nome dele? Bom dia, Ricardo. Bom dia, Clarice. Bom dia, João. Você sabe o nome do porteiro do seu prédio? Isso tudo faz parte da nossa transformação, da nossa evolução. Você trata dentro da tua casa os teus familiares igual você trata os teus conhecidos na rua? Ou você tem flores para os conhecidos e pedras para os teus familiares? Tudo isso faz parte da nossa transformação. Quando começar? Desde hoje. Esse é o nosso recado. Espero que a gente aproveite, não é? E leve aí como reflexão para o nosso domingo e para a nossa vida inteira, realmente empenhados em nos transformarmos. Agradeço muito a presença de vocês, agradeço a atenção de vocês, nossa gratidão a Jesus, nosso Mestre, é eterna, a Deus, nosso Pai, é constante, e convido a todos, então, a se reunirem a mim em pensamento para projetarmos nossas melhores intenções a todos aqueles que sofrem, que passam por necessidades. Vamos vibrar pelos orfanatos, pelos hospitais, pelas casas de saúde, não apenas pelos pacientes que estão nesses locais, mas por seus familiares, pelos profissionais que lá trabalham, os médicos, os enfermeiros, os recepcionistas, que todos recebam a luz do Senhor em forma de bênçãos. Vamos vibrar pelo nosso país, pelos nossos governantes, por todas as nações do mundo, para que a paz se estabeleça definitivamente no nosso planeta. Vamos vibrar por aqueles que estão desempregados, aqueles que estão doentes, aqueles que por algum motivo se sentem desanimados, desesperançados e desesperados. Que a paz de Jesus invada seus corações e lhes dê a certeza de que dias melhores virão. Vibrar, enfim, por nós mesmos, para que o Evangelho
Evangelho de Jesus faça morada em nosso coração e nós nos tornemos um divulgador da sua mensagem. E como disse Francisco de Assis, preguemos o Evangelho, se necessários, usemos palavras. Que assim seja, Senhor, graças a Deus. Muito obrigado a todos, um bom dia.